Politel Telecomunicações, revendedora autorizada de equipamentos Equitel, né, Rossi? Isso mesmo. Quer dizer, são todos os aparelhos Equitel, inclusive PABX e linhas telefônicas. Isso, nós vendemos linhas, vendemos equipamentos, mas é mais voltado para equipamentos de condomínio mesmo. Certo, que é o PABX de condomínio, que é uma coisa fantástica. Por exemplo, é um PABX, você pega, junta seus vizinhos todos, faz uma linda reunião com o síndico, isso, né? Fala assim, nós queremos telefone. Sabe por quê? O PABX de condomínio é quanto mais barato, é quanto ele do valor de uma linha? Em torno de 15% a 25% de uma linha comum da Telesp. Então imagina, de 10% a 15% o preço de uma linha. Você tem o seu telefone em casa, você pode discar para qualquer lugar, recebe sua conta computadorizada, individualizada. Individualizada, todo mundo. Funciona como interfone também. Sem dúvida. Então, todas as facilidades que tem no interfone, além do uso de uma linha normal. Muito legal. Fica um PABX, vamos supor, na portaria e X condôminos usam. Não precisam ser todos do prédio, precisam? Não. Quantas pessoas tiverem necessidade, a gente coloca um equipamento para a necessidade do condomínio. Gente, é muito legal. Você fica com o telefone, isso valoriza muito o imóvel, né? Na hora que você vai vender, já tem telefone, já tem interfone. Muito legal. E basta vir aqui conversar com você, Rossi. Ou então, ligue para nós que nós mandamos uma pessoa lá que fará todos os levantamentos possíveis para que se possa ser colocado no PABX. Então, olha, super legal isso. Faz uma reunião com seus vizinhos, conversa com o síndico, com o subsíndico, com todo mundo no seu prédio, que eu tenho certeza que é um investimento muito bom e uma coisa, olha, maior comodidade você ter um telefone em casa, principalmente quando você não paga o valor da linha, né? Sem dúvida. Politel Telecomunicações vai atender você de segunda a sexta no horário comercial. Fica na rua Dom Antônio de Melo, 121, na Luz. O telefone é 229-5055. Liga. Olha, você vai fazer um bom negócio. O pessoal te atende super bem aqui. Você vai gostar. Politel Telecomunicações.